Bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje você vai aprender um pouquinho mais sobre esse chá. Esse chá que é delicioso, chá de folha de louro. Mas antes, não esqueça de deixar um joinha nesse vídeo, de se inscrever e de comentar aqui embaixo de que região está nos assistindo. O louro é uma planta medicinal muito conhecida na gastronomia por seu sabor e aroma característico. Porém, ele também pode ser utilizado no tratamento de problemas digestivos, infecções, estresse e ansiedade, por exemplo, devido às suas propriedades. O seu Nome é praticamente encontrado em todos os mercados e lojas de produtos naturais. Antes de continuar, eu quero te ensinar a fazer o chazinho. O chá é uma ótima forma alternativa para aproveitar todos os seus benefícios, sendo considerado uma boa opção para má digestão, ansiedade e também estresse. Ingredientes: uma folha de louro seco, uma xícara de água fervente. Para preparar o chá, basta colocar a folha de louro é, seca na água fervente. Repousar fora do fogo por cerca de 10 minutos. Em seguida, você deve coar e beber o chá. Agora você sabe para que, que serve o chá da folha de louro? A folha de louro é consequentemente o chá rico em potássio, magnésio, vitaminas B6, B9 e C e possui ação diurética, antifúgica, antirreumágica, anti-inflamatória, digestiva, estimulante, antioxidante e podendo ser utilizada para ajudar no tratamento de diversas situações como por exemplo, inflamação no fígado, cólica menstrual, infecção na pele, dor de cabeça Gases, reumatismo, estresse e ansiedade. Além disso, as folhas de louro são capazes de regular os níveis de açúcar no sangue, podendo ser utilizada para ajudar no tratamento da diabetes. O louro também pode ser utilizado para tratar problemas de pele, como dermatite, sendo nesse caso recomendado o uso tópico.